Boa tarde, pessoal. Sejam muito bem-vindos aqui pela Rede Up TV. Eu sou Mara Bastos e começamos ao vivaço mais um programa Saúde, Beleza em Destaque aqui pela nossa Rede Up TV, para o Brasil e para o mundo. Bom, e eu já abro o programa agradecendo a você também que assiste pelas nossas, além das nossas páginas e do nosso site, pelas redes sociais, né? Pelo YouTube, pelo Facebook, pelo Instagram, que a gente está colocando ali sempre alguns flashes, né? E por esse feedback que a gente tem sempre todas as semanas, eu quero agradecer demais as sugestões de vocês, o carinho, enfim, a participação, tá? Bom, e hoje, claro, vamos trazer sempre, como fazemos aqui, grandes especialistas para entendermos um pouco mais sobre tudo que está acontecendo, né? Nós que tivemos tanto tempo aí sem poder passar pelas nossas consultas, temos tantas dificuldades, né, com as doenças que estão aí, as que surgiram com o Covid-19, agora muita gente está tratando também o Covid-19. Lembrando, gente, que a pandemia não acabou, o vírus continua, mas graças a Deus estamos com a vacina e a gente tem uma certa estabilidade ainda, mas precisamos nos cuidar, tá bom? Bom, e hoje vou receber uma grande médica, é uma reumatologista, que vai falar de um assunto muito importante, que são as doenças autoimunes. Precisamos aprender mais sobre ela e principalmente diagnosticar, né, para que a gente possa de fato ter aí os nossos tratamentos mais efetivos. Então, eu já vou chamá-la, é a doutora Cristina Elerte Salomão. Boa tarde, doutora, como vai? Tudo bem? Boa tarde, Mara. Ô, doutora, é um prazer recebê-la novamente aqui no nosso programa, viu? Obrigada pelo convite. Sem dúvida. Doutora, nós falamos um pouco, né? Inclusive, a doutora já esteve aqui da última vez para a gente falar um pouquinho sobre as doenças autoimunes. E lembrando, né, doutora, a gente falou durante o período da pandemia que foi tão importante, né, as informações para que as pessoas se cuidassem, sobretudo, né, que a gente ainda continua vivendo, né? Mas quando a gente fala das doenças autoimunes, doutora, é imprescindível, é impressionante a palavra certa, que as pessoas ainda têm muita dificuldade de distinguir quais são as doenças autoimunes? Na verdade, Mara, porque as doenças autoimunes existem em todas as áreas da medicina. Ah, tá. Eu sou reumatologista, então eu lido com as doenças autoimunes na área da reumatologia. Certo. Mas em todas as áreas da medicina você pode ter doenças autoimunes. Por exemplo, na dermatologia você tem doenças autoimunes, a psoríase, que é uma doença cutânea que dá descamação da pele. Ela é uma doença autoimune. Você tem doenças gástricas do sistema do trato digestivo que são autoimunes, como por exemplo as doenças inflamatórias intestinais, a colite ulcerativa é um exemplo delas. Nós temos doenças neurológicas autoimunes e por aí por diante. Então, é um espectro amplo de doenças que tem em todas as áreas. E cada área tem que reconhecer o seu comprometimento, a sua doença. Perfeito, doutora, perfeito. E doutora, então vamos falar na área reumatológica, né, que é uma área tão extensa, né, de tantos e tantos problemas que acomete inúmeras pessoas. Então vamos falar sobre as doenças mais comuns, então, na área de reumatologia. A doença autoimune dentro da reumatologia, que comete as pessoas com mais frequência artrite reumatoide. A artrite reumatoide é um reumatismo, é uma doença que inflama as articulações e que acomete tanto as articulações, predominantemente as pequenas articulações, evoluindo depois para as grandes articulações, mas é uma doença sistêmica, ela pode acometer também outros órgãos. Por exemplo, o pulmão, a pele, o sistema nervoso, os vasos sanguíneos. Então, tudo isso pode ser envolvido no acometimento da artrite reumatoide. Nós temos o lúpus, que é uma doença autoimune também bastante comum, que acomete as articulações, mas acomete pele, mucosas, nariz, boca, trato genital. Acomete pulmão, coração, rim, sistema nervoso, os vasos sanguíneos.
Então, uma doença também sistêmica que acomete várias articulações. Nós temos a esclerose sistêmica, que antigamente era chamada de esclerodermia, que acomete pele, pulmão, trato digestivo, principalmente o esôfago, as articulações, o sistema circulatório, podendo chegar a acometer também rins e sistema nervoso central. Nós temos as miosites, que também são doenças inflamatórias, que acometem principalmente os músculos, que inflamam, a pele. Podemos ter a polimiosite, que acomete só os músculos, ou a dermatopolimiosite, que acomete pele e músculos, que podem acometer também as articulações, o pulmão, o coração, a circulação. Nós temos as vasculites, que é um grupo grande de doenças que são autoimunes e que acometem os vasos sanguíneos. Algumas vasculites pegam mais os grandes vasos sanguíneos, outras vasculites pegam mais os pequenos vasos sanguíneos e nós temos que diferenciar. Nós temos a policondrite recidivante, que já é mais rara, que acomete as cartilagens, as articulações, o coração, o pulmão. Ou seja, é um espectro amplo de doenças, cada uma com sua característica. Nossa, doutora, quanta coisa a gente tem. A doutora estava falando, eu estava aqui imaginando. Gente, tem muitas doenças que a gente nem percebe, né? A gente costuma sempre falar das mais comuns, né? E, doutora, até sobre lupus, né? Que sempre quando surge esse tema, né? Eu tenho uma amiga que tem lupus também, e a gente sabe da dificuldade, né? Mas para a maioria das pessoas, ela fica imaginando, por exemplo, artrite, artroide, a gente sabe que são doenças, né? Invisíveis, vamos dizer assim. Só quem as tem é que sabe que tem, porque visivelmente não se vê nada, né? A lupus tem algumas deformações, né? Quando já está mais avançada, né? Mas a Você vê lupus, por uma exemplo, cartilagem inchada, deformada, você vê sim. a lupus ela é mais fácil de ser visível? A artrite, na artrite reumatoide, você vê as articulações inchadas, vermelhas, quentes, você vê sim. Ah, tá. No lupus, não, você pode ter acometimentos que ficam desapercebidos. Você pode ter um acometimento renal, que às vezes você só vai perceber quando a pessoa já tem um quadro de insuficiência renal e tem que ir para a diálise, ou não, a pessoa começa realmente a ter alterações urinárias, urina muito, a cor da urina, o aspecto da urina altera, a pessoa fica inchada, então fica uma coisa fácil de perceber. Como o lúpus tem bastante acometimento cutâneo, as lesões cutâneas também são perceptíveis. Nossa, doutora, é tão bom a gente poder esclarecer para o público em geral, né? Ainda mais lembrando que a maioria, todos nós, vamos dizer assim, ficamos aí quase 2 anos sem as nossas consultas médicas em dia, né? Certas pessoas que tinham já algum tratamento em andamento, que fosse algo mais sério, mas a maioria da população está aí há quase 2 anos sem fazer seus tratamentos e a gente sabe quantas doenças começaram a aparecer a partir daí, né? As doenças psicossomáticas também vem aí num grande número, né? A gente vê muitas pessoas agora procurando seus médicos e os especialistas. E quando a gente ouve, né, essas doenças artrite, artroide, inclusive das pessoas que tiveram pós-Covid-19, a gente vê muita gente sequelada, né, fazendo tratamento. E dessas sequelas, doutora, após Covid, o que que mais apareceu dentro do seu consultório de pessoas que não tinham problema e que passaram a ter? A infecção por Covid, a exemplo de outras infecções virais, pode desencadear uma atividade de um quadro autoimune que estava quietinho faz muito tempo. Então, você deu uma acordada no seu sistema imunológico, falando leigamente, né, um aumento da sua reação autoimune, e aí as doenças autoimunes podem ter uma reativação. Então, a pessoa que estava totalmente sem dores pode voltar a ter dores, a pessoa que estava sem atividade das doenças autoimunes pode voltar a ter uma ativação dessa autoimunidade, e
Entretanto, o quadro pós-Covid mais comum que eu tenho tido no consultório são dores musculares e fadiga. Nossa, é verdade, doutora. Eu acho que foi unânime aqui durante todo esse tempo as pessoas reclamando demais sobre dores nas articulações, né? Ou muito tempo sentado, ou muito tempo deitado, né? Dificilmente você vai falando uma pessoa, ai, estou muito tempo em pé, exceto os profissionais da área de saúde que trabalharam demais, né, gente? Mas as outras pessoas que não estavam em atividade começaram a sentir dores que nem se percebia antes, né? Pela própria correria do dia a dia, né? E agora estão com essas dores e precisam ser tratadas, né, doutor? Né, doutora? Uma sequela de Covid, né? A sequela de Covid mais comum tem sido as dores musculares, Musculares. mas sim, nós temos consequências da inatividade. Então, a pessoa deixou de ser ativa, deixou de se exercitar, deixou de tomar sol, então piora dos quadros de osteoporose. Pacientes tiveram uma perda de massa muscular importante, isso leva a um prejuízo da marcha, uma dificuldade de subir e descer escada, uma dificuldade de sentar-se e levantar-se, simplesmente por perda de massa muscular. E também a qualidade da cartilagem, ela piora quando a pessoa fica muito tempo sem se exercitar. Então, as dores articulares também podem ser mais comuns. É Mas isso é pela verdade. inatividade e não como sequela da infecção de COVID. É verdade. Inclusive, eu acho que é artrite ou artroide, que é necessário fazer atividade física, né, doutora? Justamente porque, já que ela não tem um remédio para isso, para amenizar as dores, mas atividade e o próprio fazendo mesmo as articulações funcionais, ela melhora muitos sintomas, né? As doenças reumatológicas têm uns nomes muito esquisitinhos e Tem essa confusão é difíceis. comum. Então, vamos lá. Artrite é o nome de qualquer junta inflamada. Tá. Então, inflamou a junta, para a gente não falar, a junta do paciente está inflamada, vermelha e quente, a gente fala que está com uma artrite. Isso é uma junta inflamada. Aí tem alguns tipos especiais de artrite, como a artrite reumatoide, que é uma doença específica. Aí nós temos uma outra doença com um nome bastante parecido, que é a osteoartrite. A osteoartrite não é uma doença autoimune, não é uma doença sistêmica, estritamente, a pessoa não vai ter comprometimento pulmonar, renal ou cardíaco por causa da osteoartrite. Mas ela causa inflamações articulares também. Antigamente, a osteoartrite era chamada de osteoartrose ou simplesmente artrose, o que gera muita confusão diagnóstica. Para que trocar o um nome que estava estabelecido? É porque artrose significaria mais uma coisa degradativa, simplesmente de envelhecimento. E se eu falar que o paciente tem uma osteoartrite, eu vou reconhecer que junto com esse processo tem também uma fase inflamatória, por isso que eles mudaram o nome só para complicar o jeito que a gente chama. É Essa osteoartrite, verdade. ela sim precisa muito de exercício, precisa muito de movimentação. Não exercícios de alto impacto, mas a articulação precisa ser lembrada de funcionar para produzir uma cartilagem de qualidade. Que bacana, doutora. Doutora, sempre quando a gente traz esse tema, chega inúmeras perguntas aqui para mim. Tenho muita coisa aqui em box. Deixa eu ver. Eu já, até quando eu lancei uma chamadinha, eu vi que algumas pessoas estavam me perguntando, então eu selecionei algumas, tá, doutora? Tem uma aqui que é bem Beleza. interessante. Durante a pandemia tenho artrose. Durante a pandemia não tomei sol, fiquei fechadinha em casa. Eu queria saber, doutora, se é importante a reposição da vitamina D e se de fato ela melhora, ela dá uma resposta positiva para quem já tem esse problema. Vamos lá, tomar sol ou usar vitamina D é fundamental para a vida humana. A vitamina D, ela participa dos processos de formação de massa óssea,
participa do processo de formação muscular, melhora a sua qualidade do sono, melhora a sua disposição e melhora a sua imunidade. Então, se o paciente não toma um sol, eles precisam repor a vitamina D aí por meio de suplementos orientados por médico. O excesso também faz mal, não é uma coisa assim que você vai tomando sem nenhum medo aí. Mas a vitamina D, ela não participa direto do processo de osteoartrite. Ela não vai contribuir para a piora da sua cartilagem diretamente. É a piora do osso, da calcificação do cano do osso e não da cartilagem que recobre a articulação. Mas não é só a falta de sol, é a falta de movimento, é a falta de exercício. Isso certamente piora a osteoartrite. Verdade, doutora. Tem aqui outra também perguntando que já tem esse problema. A mãe tem problema já há anos e já tem idade também. Se além da vitamina D, a vitamina E também é importante. E como a doutora falou, é preciso saber da necessidade, se há. Mas quando o médico indica, elas querem saber por quanto tempo elas precisam tomar, doutora? A vitamina E não participa direto dos problemas osteomusculares. Então, o reumatologista não repõe rotineiramente a vitamina E. A vitamina D, ela tem que ser reposta até a gente chegar ao nível adequado da dosagem de vitamina. E depois que você chega nesse nível adequado, você mantém. Então, não é uma coisa assim que eu tomo uma vez e fico satisfeita. Eu tenho que manter o meu nível de vitamina D sempre estável para eu ter uma formação de massa óssea adequada. Bacana, bacana. Pessoal, doutora, tem muitas pessoas aqui que estão no tratamento do pós-Covid-19, né? Como nós falamos aqui, a doutora também tem muitos pacientes aí em tratamento. E o quanto é importante, né, doutora, para essas pessoas que tiveram a falta de músculos, né? Que talvez não tinham nenhum problema antes da pandemia, mas passaram pela doença, continuar e seguir o tratamento bem certinho, né, doutora? Sim, isso foi uma coisa sentida em todas as áreas da medicina, que as pessoas deixaram de fazer tratamento das doenças crônicas, deixaram de consultar os seus médicos, deixaram de fazer os seus exames. Pensando nisso, desde o começo da pandemia, eu fiz muitas visitas domiciliares, os pacientes tinham medo de sair de casa, então eu que ia ao encontro deles e ainda vou. Principalmente os meus pacientes frequentemente tem dificuldades de locomoção e isso prejudica aí a ida ao médico. Mas é importante manter o acompanhamento médico regular, é importante cuidar das doenças crônicas, é importante fazer avaliação médica, fazer os exames laboratoriais, mesmo em vigência da pandemia. Não é porque a gente está com pandemia que as outras doenças deixaram de representar um risco. É verdade. Doutora, tem muita gente aqui perguntando, e deixa eu fazer aqui um resumo. A maioria das pessoas perguntam também, porque tem filhos, crianças e tal, a partir de que idade, vamos dizer assim, as pessoas têm que começar a se preocupar com esse tipo de problemas reumatológicos? Olha só que coisa mais doida. As pessoas em geral pensam que reumatismo é coisa de velho. Verdade. Mas tem muitas doenças reumatológicas que acometem crianças. Crianças pequenininhas, crianças com menos de 2 anos de idade já podem ser acometidas por doenças reumatológicas graves. Artrite idiopática juvenil e outras manifestações, as miosites, elas acometem crianças. Entretanto, não existe uma prevenção disso. Se você tem a doença, você fica doente. E a criança ou o adulto ficam doentes e sentem que precisam procurar um médico. Diferente de, por exemplo, um problema de colesterol, de tireoide, cardíaco, pressão alta, que a pessoa às vezes fica com
com a doença silenciosa por anos e depende de uma avaliação médica regular para chegar a um diagnóstico, as doenças reumatológicas, o paciente fica doente. O sintoma mais prevalente é a dor, e isso leva a pessoa a procurar ajuda médica. Entretanto, Mara, você pode prevenir sim ter problemas articulares no futuro. Você pode trabalhar hoje para ser uma velhinha esperta, continuar linda, maravilhosa como você é, mas ser uma velhinha esperta, feliz da vida ainda no aniversário dos seus bisnetos. E como você colabora com isso? Mantendo o seu peso, evitando sobrecarga das suas articulações. A obesidade é um fator que degrada muito as articulações, não só pela sobrecarga mecânica do peso, do impacto maior, mas também porque a obesidade, ela gera inflamação no corpo inteiro, inclusive nas articulações. Você pode manter uma rotina de atividade física regular, preservando sua musculatura. E isso vai te ajudar a você ter um envelhecimento melhor e preservar sua estrutura muscular. Você pode evitar quedas. E mesmo quando você é jovem, esportes que levam muitas quedas, muito impacto sobre as articulações, vão te gerar um prejuízo a longo prazo, sim. Então, o esporte profissional, ele lesiona os atletas, sim, e eles têm uma saúde óssea diminuída em relação àquele que faz atividade física regular apenas para manter a saúde. O esporte profissional, ele pode sim lesar o profissional, e ele merece um acompanhamento especial quanto a isso. Fora isso, o sol ou a vitamina D em quantidade suficiente vão ajudar a preservar o seu tecido ósseo, a formar o tecido ósseo. Então, crianças precisam tomar sol, crianças precisam brincar, crianças precisam pular, precisam sair da frente da televisão, precisam se manter ativas para formar uma massa óssea e uma estrutura muscular adequada. Ai, doutora Cristina, que delícia bater esse papo com a doutora tão calma. E nessa paisagem linda, eu tenho que ressaltar isso, doutora. Traz uma paz pra gente. Eu quero te agradecer mais uma vez o seu carinho, a sua participação, a sua paciência com a gente, viu, doutora? Muito obrigada, Mara. É sempre um prazer estar com vocês. Eu também, minha querida. Olha, mande um beijo enorme para os seus pacientes, que eu sei que a doutora está em atendimento também. E muito bom trabalho nessa nova retomada, né, da vida. Se Deus quiser, em breve, ano que vem, a gente já vai estar um pouquinho mais sossegado. E vamos que vamos, né, doutora? Vamos cuidar da nossa saúde, que é o nosso bem mais precioso. Tá certo, Mara. Cuide-se você também. Obrigada, meu amor. Um beijo enorme no seu coração. Gratidão, viu? Tchau, tchau. Tchau, meu amor, boa tarde. E, gente, como é bom, né, a gente poder aprender um pouquinho mais sobre a nossa saúde, né, sobre tudo que a gente vê hoje, né, tantas doenças reapareceram aí após o Covid-19 e a gente precisa ficar alerta, né, não só pelo Covid, mas por tudo, né, que a gente passa todos os dias. A gente tem que lembrar que o nosso relógio biológico, ele anda, ele não para, né, e aí vem, algumas doenças acabam aparecendo com o decorrer dos anos. Né? Bom, mas não saia daí, porque no próximo bloco vamos também receber um grande especialista, um médico neurocirurgião, e vamos falar sobre aneurisma cerebral. Tudo isso e muito mais aqui, ó, conosco pela Rede Up TV. Vou tomar uma água bem rapidinho e já volto, tá? Até já.
Olá, para você que está chegando agora, estamos aqui ao vivaço pela nossa rede Up TV, programa Saúde, Beleza em Destaque, para o Brasil e para o mundo. Gente, para você que está aí nas redes sociais, podem participar ao vivaço conosco, mande a sua pergunta, a sua dúvida, através da nossa página no Facebook ou também pelo YouTube. Bom, agora vamos falar de um assunto também muito importante, que pode ajudar inúmeras pessoas, até mesmo principalmente na prevenção dessa doença, tá? Hoje vamos receber o Dr. Pedro Rocha Calufi, médico neurocirurgião. Vamos falar sobre aneurisma cerebral. Ainda tem muita gente que tem dúvidas de como diagnosticar. E eu vou receber então o Dr. Pedro. Boa tarde, Dr. Pedro. Como vai? Tudo bem? Ah, boa tarde, Mara. Tudo bem? Obrigado pelo convite. Boa tarde, doutor. Seja muito bem-vindo. É uma honra tê-lo aqui conosco para a gente falar de um assunto, né, doutor? Sempre tão, que divide sempre tantas dúvidas, né, ainda, quando a gente fala nessa parte de, né, toda a neurologia nos remete sempre a muitas dúvidas, né? Ah, realmente, né? Uma doença bastante frequente, né? Mas muitas vezes silenciosa, né? Então, traz realmente uma série de dúvidas aí em relação. É verdade, doutor. O doutor falou uma coisa super importante, a doença silenciosa, né? E quando é assim, doutor, as pessoas só vão prestar atenção ou só vão querer aprender dela quando tem alguém próximo ou quando acontece consigo mesmo, né? E muitas vezes pode ser aí tarde demais, né? Também, né? É, realmente, né? O aneurisma, ele é uma dilatação, né? Como se fosse uma bolha na parede de um vaso, né? De uma artéria, principalmente, ou de uma veia, né? E essa dilatação, na maioria dos casos, não causa nenhum sintoma, né? Isso aparece, pode ir aumentando, crescendo lentamente com o tempo, né? Mas tem um risco, né? Pela fragilidade dessa parede, de causar algum tipo de sangramento, né? Nossa principal preocupação. Aí sim, nesse caso, né, a gente tem uma emergência, né, costumam ser casos aí muito graves, né, que o paciente já chega no pronto-socorro. Doutor, aneurisma e AVC é a dúvida constante das pessoas. São a mesma coisa? É a mesma coisa? O aneurisma, quando ele causa, né, quando ele tem um sangramento, né, é um tipo de AVC hemorrágico, né? Tá. É menos comum, a maioria dos AVCs, mais de 80% são isquêmicos, que a gente chama, né? Que é quando tem uma obstrução, né? Alguma artéria do cérebro entope, né? Principalmente relacionado a colesterol, placas de colesterol, e a região Deixa onde esse arrumar. vaso ia levar sangue e oxigênio acaba sofrendo e causando AVC, né? Mas o sangramento do aneurisma, pode ser sim considerado um tipo de AVC hemorrágico, né? Que é a minoria, um pouco mais raro. Entendi. Doutor, durante a pandemia a gente ouviu muitos casos, né, de pessoas que não tinham comorbidades, né, tendo alguns AVCs e passaram, né, alguns até a aneurisma por consequência do próprio vírus, né? E pessoas que, como eu falei agora, que não tinham nada e de repente passaram a ter porque era uma das sequelas, né? A gente sabe que o vírus no organismo de cada pessoa tem uma reação diferente, né? E aí agora, doutor, como é que estão esses pacientes? Vamos dizer assim, os pós-Covid-19? A gente viu realmente, isso foi descrito na literatura, um aumento da incidência de AVC e outras doenças neurológicas relacionadas ao Covid, né? Acho que todo mundo percebeu esse aumento, né? A principal alteração neurológica, né, pós-Covid são alterações psiquiátricas, né? Alteração de comportamento, de memória, uma queixa bastante frequente, né? De sono, dificuldade de dormir. Isso até mesmo no consultório tem sido uma queixa muito mais frequente do que AVC, mas que a gente também viu isso. E doutor, como o AVC, quando uma pessoa teve um aneurisma e foi atendida em tempo, tal, tudo bem. A pessoa fica com algumas sequelas ou não? Infelizmente, isso é muito é comum, né? O É? sangramento por causa de um aneurisma é uma doença que é muito grave, né? É uma parte considerável dos pacientes, infelizmente, nem consegue chegar ao hospital a tempo, né?
e dos pacientes que conseguem ser atendidos e tratados da forma adequada, a gente vê bastante sequelas, né? Desde pacientes com sequelas mais graves, né, que ficam com algum tipo de paralisia ou até mesmo em coma, ou nos casos mais leves também, com alteração de memória, dificuldade de fala, de realizar as tarefas do dia a dia, né? Mas as sequelas são bastante comuns, né? Por isso a importância da prevenção, né, para a gente quer para evitar esse tipo de sangramento, né? Pois é, doutor. E agora, como é que a gente previne? Vamos começar lá do início. Existe uma idade a qual a gente começa a se preocupar com um tipo de doença como o AVC ou aneurisma? Ou não existe isso? É uma predisposição genética? O que que eu tenho que fazer para começar a observar isso? Porque quando a gente pensa em aneurisma e AVC, o que conta, de fato, são os minutos para que eu chegue no hospital. Isso é que vai. Colocar a minha saúde não mais em risco, né? Se eu chego no hospital a tempo, se eu sou atendida a tempo, eu não vou ter sequelas, talvez, né? É, exatamente, né? A gente tem uma frase clássica aí nessa situação que tempo é cérebro, né? Então, o diagnóstico precoce, né? O atendimento rápido dessas situações é o que vai fazer toda a diferença em como esses pacientes vão evoluir, vão ficar depois desse evento, né? É uma doença que a gente costuma ver em adultos um pouco mais velhos, em torno de 40, 50 anos, né? É raro em pacientes jovens, né? Tem um componente, uma predisposição genética, né? Então, pacientes que têm uma história familiar, vários parentes com isso, têm um risco um pouco aumentado, mas não quer dizer que porque ele tem essa alteração que ele vai ter um AVC, né? Isso depende muito aí de fatores ambientais que podem ser evitados, né? Então, os principais fatores de risco são a pressão alta, né, descontrolada, e o cigarro, o tabagismo. Nossa, doutor. Eu ia te perguntar justamente agora, né? O que que a gente pode fazer para evitar, então? Então, alguns fatores que poderiam acelerar e que eu venha a ter um problema seria o cigarro, né? Que mais? Obesidade, né? Eu acredito também, ó. Isso, né? Diabetes também. O diabetes tem uma relação também, mas o principal risco realmente é o cigarro, a pressão alta e o Pressão alta. sedentarismo, né? Então, a atividade física é essencial para prevenir, né, qualquer evento desse tipo, né? Então, recomendado é pelo menos 150 minutos de atividade física aí por semana, ou seja, meia horinha aí por dia, né? Algo que também pode ser feito para prevenir, diminuir a chance de ter um AVC, né? Tá. E os cardíacos também, né, doutor? Também, né? Esses fatores de risco aumentam tanto a chance de doenças cardíacas quanto doenças neurológicas, né? Então a gente deve evitar da mesma maneira, né? As nossas indicações, né? Controle de colesterol, cigarro, a pressão, né? Alguns tipos de arritmia, doença cardíaca, né, aumentam o risco de AVC, né? Então é importante quem tem pressão alta, quem tem algum problema no coração, fazer um acompanhamento adequado e regular com seu cardiologista, né? Isso pode sim prevenir um AVC no futuro. Sim. Doutor, uma das perguntas que chegou até aqui para nós também, por que em casos mais jovens, em pessoas mais jovens, quando ela tem um problema, quando dá qualquer um dos problemas, ou um AVC ou um aneurisma, muitas vezes não dá tempo de socorrer mais grave em mais jovens do que em pessoas mais velhas. Por quê? Isso a gente vê mesmo em pessoas mais velhas, né? O AVC é uma doença que pode ser muito grave, né? Principalmente os casos de AVC hemorrágico, né? Então é uma doença que acontece de repente, né? Ela normalmente não dá um sinal antes, né? Algum sintoma antes, né? E esse sangramento causa um aumento muito rápido da pressão dentro da cabeça, né? Isso causa uma lesão cerebral que costuma ser, infelizmente, é muito grave, né? Quando o atendimento não é feito rápido, né? Então, realmente, o principal fator aí para a gente tentar evitar que tenha uma evolução pior, né? Ou tentar uma recuperação boa desses pacientes é o tempo aí de atendimento, de diagnóstico e tratamento adequado. Perfeito. E nesses casos, doutor, sempre o tratamento são cirúrgicos ou tem alguns casos que não é necessário? Ah, não necessariamente, Mara, né?
Em alguns casos que a gente descobre o aneurisma antes, né? Então, aneurisma que não sangrou, Ah, né? tá. A gente pode, dependendo do tipo de aneurisma, do tamanho, da idade do paciente, acompanhar, né? A gente repete exames de rotina, né? Para ver se for um aneurisma, por exemplo, muito pequeno, se ele está tendo algum tipo de crescimento com o tempo, né? Os aneurismas que sangraram, né? Que é uma urgência, esses sempre devem ser tratados, né? Ele pode ser tratado ou com uma cirurgia ou com um tratamento endovascular, né? Com um cateterismo cerebral. Entendi. E doutor, quando a gente fala então dos tratamentos, né, que nem eu falei, só tem as cirurgias, mas o que que nós temos hoje de novo nessa área, doutor, para que possa ajudar mais e mais pacientes e pessoas aí que estão acometidas com esse problema? Tem muita novidade nessa área, doutor? Ah, tem sim, né? Também dependendo aí do tipo de aneurisma, do tamanho, de qual artéria que a gente tem alterado, né? A gente tem uma outra possibilidade de tratamento, que é o tratamento endovascular, que chama, né? É feito um cateterismo, então é um catéter, né, que vai até a artéria do cérebro e é colocado um tipo de cola ou pequenas molas para fechar esse aneurisma por dentro, né? Sem a necessidade de cirurgia, né? Qual o melhor método, né? Isso vai variar de paciente para paciente, né? Do tipo de aneurisma, igual eu falei, né? Do tamanho, do formato, né? Entendi. E doutor, por exemplo, a pessoa que sofreu aneurisma, em média, quanto tempo ela leva para se recuperar? Tem Ah, um isso prazo varia ou não? muito, né? Não, né? Isso vai Não, né? variar principalmente do grau de acometimento que ela teve, né? Então, quanto mais grave for a sequela que ela teve, mais devagar vai ser essa recuperação, né? O mais importante para esses pacientes é fazer uma reabilitação, né, intensiva, né? Então, um paciente que precisa, né, após um AVC, um sangramento de aneurisma, acompanhar com fisioterapeuta, com fonoaudiólogo, com neuropsicólogo, né, para ter a máxima recuperação possível aí dentro do quadro neurológico que ele teve, né? Então, paciente que não é estimulado, que não faz reabilitação, né, a chance de recuperação é muito menor, né? Entendi. Doutor, tem algumas perguntas aqui que estão chegando aqui para mim. São várias. E as pessoas perguntam bastante sobre isso, sobre idade, se tem alguma idade mínima que a pessoa pode ter um AVC. Tem alguma idade, Isso doutor? pode acontecer em qualquer idade, mas é raro, mais raro em pacientes jovens, né? Inclusive, nesses casos, a gente precisa até pensar em outras doenças, né? Inclusive, como foi comentado antes, as doenças reumatológicas, vasculites, por exemplo, né? Podem ser uma causa de AVC em adultos jovens, né? Mas isso é raro, né? O que a gente costuma ver realmente aí por volta dos 40, 50 anos, né? Porque são alterações que dependem desse fator de risco. Então, são pacientes que ficaram muitos anos com a pressão desregulada, né? Fumaram por bastante tempo, né? Sedentarismo aí a longo prazo, né? Então, te demora aí, né? Vários anos para que isso tenha um acometimento aí, tanto do coração, do cérebro, né? Por isso que é mais comum nessa idade. Entendi. Doutor, tem pessoas aqui perguntando que antigamente se falava muito, usava esse termo, né? Ah, a pessoa morreu de derrame cerebral. Tem alguma ligação com essas duas doenças? Ou é apenas um termo, ou é uma outra doença? Derrame é um nome popular, né, Popular, né? principalmente usado para AVC hemorrágico, né? Tá. Muitas pessoas falam esse termo, né, a gente usa às É. vezes para explicar, né, mas é um termo leigo para explicar um AVC hemorrágico, né, onde teve esse derramamento de sangue, no cérebro. Tá, então ele seria apenas um termo popular, né? Isso, né? Doutor, aqui tem algumas pessoas que passaram pelo Covid-19 e estão perguntando aqui se é necessário, então, após. Eles estão bem, perfeito. E se depois disso é necessário que eles passem sempre por um médico, por um neuro, para acompanhar,
né, está em acompanhamento, uma vez que o COVID ele desperta algumas reações dentro do nosso organismo, né, como a médica no nosso bloco anterior estava falando, é como se tivesse adormecido algumas coisas dentro de nós, de repente deu um, né? Então é importante para quem já teve ficar alerta, ficar percebendo algumas coisas, se vê alguma coisa, se estiver sentindo algum sintoma diferente, procurar um especialista. É, pensando em AVC, né, a gente vê isso principalmente nos casos graves, né, que precisaram de internação, muitas vezes internação em UTI, né, em casos leves, né, ou casos assintomáticos, né, essa relação praticamente não existe, né. Então, um paciente que agora já teve COVID, já se recuperou, tá sem nenhum sintoma neurológico, né, ele não é necessário, não precisa fazer um acompanhamento com neuro, né? Que esse risco praticamente não existe, né? Mas claro, se pós-Covid ele ficou com alguma alteração neurológica, algum tipo de sequela, né? Principalmente essas queixas aí de memória, né? Que é uma das queixas mais frequentes pós-Covid, daí sim vale a pena acompanhar com neurologista. Doutor, nós falamos aqui da prevenção, né? O doutor falou que uma das causas é cigarro, obesidade, né? Problema no coração. E quando a gente fala da prevenção, o que que nós podemos fazer sobre a prevenção? Lembrando também, né, doutor, que o mês de setembro é o mês da consciência também, né, doutor? Dessa doença tão importante que a gente precisa aprender mais sobre ela, né? Que é o aneurisma. Exatamente, né? Então a prevenção, o mais importante é controlar esses fatores de risco, né? Então dieta adequada, atividade física, né? Controle de pressão e parar de fumar, né? São os quatro principais pilares aí quando a gente fala de prevenção de AVC, ou inclusive do infarto, né? Uma prevenção que a gente também pode chamar de gravidade, né? Seria o diagnóstico precoce, né? Então, um paciente que de repente tem um déficit neurológico, né, acorda, por exemplo, ou de forma súbita, perde a força de um lado do corpo, dificuldade para falar, confusão mental, esse é um paciente que precisa ser levado imediatamente ao pronto-socorro, né? Às vezes é comum a gente ver a família, o mesmo paciente, querer esperar um pouco, ver se ele vai melhorar, né? Às vezes vai dormir, ver se acorda melhor no dia seguinte, né? É, não, né? Então esse paciente, essa pessoa tem que ir imediatamente para um pronto-socorro. Perfeito, doutor, perfeito. Bom, quando a gente fala da tua área, né, doutor, da tua especialidade, é uma área tão extensa, né, e tão complexa também, né? A gente está falando hoje de aneurisma, mas as cirurgias neuro vai de tudo, né? De coluna, vai para todas as áreas, né? Onde passa ali as nossas tensões Isso, nervosas, né? São todas todo o as organismo, cirurgias aí né, do doutor? sistema nervoso. E eu Isso mesmo, imagino Mar. que deve ser o ranking de cirurgia, né? Também, né? É, a maioria são cirurgias de coluna, né? Porque são Coluna. as queixas mais frequentes aí na população, né? Problemas de coluna é muito mais comum, né? Mas o neurocirurgião é responsável aí por todas as cirurgias do sistema nervoso, né? Então, do crânio, coluna, inclusive de nervos, né? Problemas de nervos, né? Periféricos, né? No braço, nas pernas também. Nossa, é uma das partes mais importantes e qual a gente tem muita dificuldade e tem poucos ainda no sistema público de saúde, falando do sistema público, que a gente pede sempre e necessita de muito mais neurocirurgiões em atendimento, mas eu acho que após essa pandemia, né, doutor, eu espero assim que o sistema público coloque mais especialista como o doutor aí, para que a população possa ter acesso, né, a tratamentos mais complexos, enfim, né, para que a gente possa tratar uma área que é tão importante, né? Com certeza, né? A gente tem realmente uma dificuldade de acesso, né? Uma dificuldade de conhecimento, tanto por parte da população, às vezes até de outros médicos, né? Então a tendência aí é que isso melhore cada vez mais, a gente espera. É verdade. Doutor aqui de São Paulo, doutor Pedro? Eu sou daqui de São Paulo, isso, Ai, moro que aqui. bom, que bom. Doutor Pedro, eu quero agradecer a sua presença, a sua participação. Na próxima oportunidade, por favor, venha aqui bater um papo com a gente ao vivo, tá bom? Vamos marcar para falar justamente dessa área aí que é tão solicitada, né? Quando a gente fala de coluna, como eu falei agora, né? Um dos rankings
de perguntas e também das pessoas, né, que estão sempre sentindo tantas dores, né? Esse é um dos males que acomete a maioria das populações, da população ainda hoje, né? Ah, com certeza, né? De longe, uma das principais queixas aí, tanto em consultório quanto em pronto-socorro, né? Quem nunca teve uma dor nas costas, né, em algum momento da vida, né? Nem fala, obrigado, doutor. Obrigado a você, Mara, pelo Obrigada, meu querido. Bom trabalho por aí. Obrigada por dar essa pausa aí nos seus atendimentos. Leva o nosso abraço a todas as suas pacientes, também a equipe que está aí trabalhando com você, tá bom? Tá, obrigado e boa semana a todos. Obrigada, doutor. Um grande abraço. Gratidão mais uma vez, viu, por estar aqui com a gente compartilhando seus conhecimentos. Um abraço, Mara. Um abraço. E, gente, tá vendo como é importante a gente compartilhar informações, a gente aprender um pouquinho mais, né? Nós temos a nossa família do nosso lado, os amigos, então vamos compartilhar essas informações, porque sem dúvida nenhuma nós podemos salvar muitas vidas. Quando a gente fala de tempo em AVC e aneurisma, como o próprio doutor disse, são questão de minutos, você pode salvar uma vida, tá? Então vamos ficar espertos, vamos ficar alertas. E, gente, eu quero mandar um beijo super especial para você das redes sociais, estão sempre me seguindo, me acompanhando, sempre aí dando um feedback, tá bom? Um beijo muito especial para vocês, obrigada pelo carinho. Semana que vem estamos aqui com mais um programa Saúde, Beleza em Destaque. Nos sigam aí nas redes sociais, no Instagram, @ Mara Bastos Oficial, e lá no Facebook também, na minha página, ou na página da emissora UpTV. Tá bom? Beijo na alma, fique com Deus até semana que vem com mais um programa Saúde, Beleza em Destaque, feito sempre com maior carinho, maior respeito para vocês. Fique com Deus, boa semana, se cuidem. Usem máscara, hein? Não esquece. Beijos.